Uma pesquisa aponta que o número de acidentes de trabalho no polo industrial de Manaus diminuiu este ano em comparação a 2017. Ainda assim, as empresas têm investido alto em equipamentos de segurança. São mais de 90 mil funcionários que ocupam as empresas do polo industrial de Manaus. Algumas dessas empresas possuem atividades que põem em risco a saúde e até a vida dos trabalhadores. Muitos deles já sofreram algum tipo de acidente no trabalho. Segundo o Ministério Público, em 2017 foram registrados 2.200 acidentes de trabalho. Já em 2018, houve uma redução de 100 casos. As empresas e o próprio CREA têm trabalhado bastante para que haja cada vez mais investimento e que também a segurança do trabalho seja tratada como prevenção. Então, isso acabou conscientizando os profissionais e também todos que trabalham com a engenharia em geral. Esta empresa, no segmento de duas rodas, tem investido alto em equipamentos de segurança. Logo na entrada, as placas alertam para o uso do material. Por aqui, os acidentes também tiveram uma redução. Falando em estatística de acidente de trabalho, nós, de 2015 até 2018, em 3 anos, nós conseguimos reduzir 76% dos nossos acidentes de trabalho com afastamento. Então, é um número muito expressivo para uma empresa de duas rodas, de polo de duas rodas. É um número muito significativo e que nós estamos conseguindo manter essa redução gradativamente todos os anos. Nessa linha de produção, os funcionários devem usar os equipamentos de proteção individual. Sem eles, os trabalhadores não entram em seus setores, podendo até levar uma advertência. Dentro da fábrica, principalmente, sim. Se tiver errado, ele toma até advertência ou até advertido verbalmente ou formalmente por não estar usando os equipamentos necessários para trabalhar. A construção civil ainda é a área que mais registra acidentes de trabalho. Por causa disso, o setor de engenharia cria estratégias para reduzir esses números. Cada vez mais a gente está trabalhando com segurança do trabalho, inclusive vai ter um evento nacional de segurança do trabalho em Manaus no ano que vem. Então a gente está cada vez mais pensa em prevenção e, consequentemente, segurança do trabalho. Uma ferramenta do Ministério Público tem feito acompanhamento em tempo real por meio do chamado acidentômetro, que faz o mapeamento das áreas com maior número de casos de acidentes de trabalho. Nossos repórteres mostram agora a situação de moradores de rua que estão espalhados aqui pela capital. A maioria, homens com idades entre 21 e 35 anos, que vêm do interior do Amazonas e também de outras regiões do país, principalmente do norte e nordeste. Leandro Cardoso dos Santos, 24 anos, vive em situação de rua. Saiu de casa aos 8 anos de idade. Na morte do meu irmão, e também eu comecei para a rua. Comecei a conhecer pessoas e comecei a usar droga. E daí eu não quis mais saber de casa. Comecei a morar na rua. Ele mora nas ruas do centro de Manaus. Se vira como pode para ter o que comer todo dia. Foi na rua também que ele teve o primeiro contato com as drogas e se tornou usuário. Leandro ainda possui contato com a família e pretende sair dessa situação. Mostrar melhor para minha família, as pessoas que não quiserem deixar de acreditar em mim. Mostra para elas que na vida tudo tem jeito, mas basta nós querer, nossas forças e vontade. Não adianta as pessoas querendo nos ajudar se nós não queremos. E você quer? Quero. A maioria das pessoas que vivem em situação de rua em Manaus é de homens com idade entre 21 e 35 anos que vêm de outros estados, principalmente do norte e nordeste, e das cidades do interior do Amazonas. Ainda não existe um número exato de pessoas que vivem em situação de rua. O que se sabe é que elas não têm oportunidade. E muitas enfrentam o preconceito. A prefeitura disponibiliza alguns centros de apoio pela cidade. Um deles é o Centro Pop, no Petrópolis, Zona Sul. Aqui, 472 pessoas em situação de rua estão em acompanhamento. A partir do momento que é identificado que eles são mapeados, nós trabalhamos diariamente para que essa realidade seja mudada. A gente acaba fazendo o atendimento e o acompanhamento psicossocial para que os vínculos possam ser resgatados caso haja interesse. A tendência é diminuir o número, fazendo com que eles voltem para casa. Mas enquanto isso não acontece, eles ficam aqui, guardando carros, dormindo em locais improvisados e muitos deles sob o domínio de drogas.
E por falar em morador de rua, a gente dá uma notícia triste agora. Um morador de rua de 44 anos foi agredido até a morte no Puraquequara, zona leste aqui da capital. Por volta das 7 da manhã de hoje, moradores da área encontraram a vítima em via pública com ferimentos pelo corpo, inclusive na cabeça, e acionaram a polícia. A vítima foi levada ao Hospital Platão Araújo, mas infelizmente não resistiu aos ferimentos. Há informações de que o homem teria sido agredido por um grupo de pessoas que consumiam bebidas alcoólicas. O caso é investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. E nós recebemos a informação nesse momento de que agora há pouco um ciclista foi atropelado na ponte sobre o Rio Negro, né? A ponte que dá acesso aí ao município de Iranduba. O próprio motorista foi quem acionou aí o corpo de bombeiros, a perícia do Detran foi chamada para saber se o motorista está ou não alcoolizado. Mas o que se sabe é que neste momento ele será levado a um distrito integrado de polícia para prestar depoimento. Todos os anos é realizada a tradicional missa de Natal na Catedral Metropolitana de Manaus. Hoje os fiéis celebraram o Dia da Renovação Cristã. A tradicional missa de Natal reuniu fiéis na Catedral Metropolitana de Manaus, a Igreja da Matriz. Dona Maria das Graças, há 50 anos, participa dessa celebração. Ah, para mim é tudo, é uma data máxima. O mundo inteiro fica em júbilo por isso, né? É o salvador do mundo, afinal de contas, né? A missa do dia é celebrada no mundo todo pela Igreja Católica, assim como a missa do galo realizada na véspera de Natal. O Natal é esse encontro de Deus que se encarna com a nossa humanidade para nos divinizar, para dizer que quanto mais humano nós formos, mais divino nós seremos. O professor Jefferson Jacinto mora em Manaus há 10 anos. Ele explica que participa dos festejos da Matriz todos os anos. É um dia muito importante para nós cristãos, né? Celebrar o nascimento de Jesus Cristo, ele que veio para nos trazer a libertação, a salvação, e nós temos que crer e acreditar nele, que é o único que possa nos guiar no caminho certo, né? Os fiéis participaram dos momentos de orações, cânticos e louvores. Para quem perdeu a celebração da manhã, as paróquias das comunidades católicas preparam uma missa às 7 da noite. No próximo bloco, a ação conhecida como Natal de Rua leva solidariedade a pacientes em hospitais aqui da capital. A gente volta já. Música.